Vai. É na frente da câmera. Vai. Um, dois, três. Na frente da câmera. Vai. Um, dois, três e... Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui num vídeo muito top, muito diferente que eu vou fazer pra vocês, que vai ser alguma coisa com a Manu, obviamente. Por quê? Porque a Manu não está aqui. Então, significa que eu estou tramando uma coisa escondida da Manu. Então, se vocês querem saber o que é, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal. Então, solta a vinheta! E não esqueça de se inscrever aqui embaixo no Instagram. Yes! Então, bora pro vídeo? Bora! Gente, vou gritar Manu e o Guilherme agora pra já prender eles no banheiro. Manu! Manu, Guilherme! Vem aqui no quarto! Gente, vem aqui no quarto pra mim fazer uma dancinha com vocês! Tamo aí. Vamos fazer uma dancinha no banheiro? Banheiro? Você não tá aqui, já tá aqui. Não, porque eu tava gravando aqui, Tá, vamos. Uma dancinha minha pra não ficar igual, eu quero fazer uma no banheiro com vocês. Que mundo que é? Dancinha no banheiro. Ah! Esqueça tudo! Que isso? Ô, Lucas. Oxe. Tá doida? Que isso? Prendi vocês no banheiro. Que? Prendi vocês no banheiro. Se liga, Milena. Vai logo, mano. Eu tenho muita coisa pra fazer. Eu também, mano. Tô sentindo isso pra gravar. Não, gente. Não, gente, o quê? Eu só vou tirar vocês daí quando vocês se beijarem. Eu só vou tirar vocês daí quando vocês se beijarem. Oxe, menina. Se liga, vai logo. É sério? Não, menina, vai logo. Eu tô falando sério, se beija aí pra mim tirar vocês. Falou mais criança de todos. Vai, beija logo. Tá com medo de beijar? Nunca beijo na boca, Guilherme? Beija logo. Tá, né, menina, de ser doida? Vai ser louca, menina, vai. Vai beijar. Abre logo essa porta. Eu já disse, eu só vou abrir quando vocês se beijarem. Ixi, então vamos... Não vai dormir aqui. É, vai gravar esse vídeo morando, dormindo na banheira. É, nós vamos fazer um vídeo morando aqui dentro. Eu... Vai, gente. Vai, gente, logo. Se beija. Vai, menina. Abre logo isso aí. Se beijem. Meu Deus. Quando vocês se beijarem, eu abro. Tá bom. Tá bom, vai. Foi. Abre a porta. Eu sei que não foi. Foi sim. Não foi? Foi, lógico que foi. Ó, tem uma câmera aí gravando. Quê? Tem que beijar na frente da câmera. Que câmera? Uma câmera aí no canto. Vocês não estão aparecendo na câmera? Não, ah, câmera. Não, velho. Ali? Ó. Oh. Já para de gravar. Oxi. Não, não vai parar, não. É pra beijar na frente da câmera. Na frente da câmera? É, beija aí pra mim soltar vocês. Pronto. Não, foi o tempo errado. Eu sei que vocês estão fingindo. Quê? Não, tá tem que pegar. Tá bom. Então vai. Foi. Não, eu sei que é mentira. Vai logo. Se beijem logo. Eu tô cansado já. Eu vou ver na gravação da câmera. Tá, vem aqui, então. Tá louco, minha boca tá dando ânimo. É, eu dei mais de um selinho. Eu vou ver na gravação da câmera, eu tô falando sério, se não tiver, eu vou prender vocês aí de novo. Não. Aí a gente não vai mais. Como? Dá logo um beijo! Quê? Beija! Não, mulher, mano, sai dessa. Manda aí. Beija! Para, eu tô falando sério, beija logo. Vai logo, gente. Eu já disse. Tá bom, mas a gente beija, você vai soltar? Vou. Tá. Tem que se beijar. Foi. Não, é beijar real. Nossa, Milena, como é que você fez a gente fazer isso? Que não, não acredito, Milena. É beijar real. Nossa, Milena. É beijar real, mano. Não, mano, agora você foi infantil, mano. Mano, logo que você fez uma coisa. Eu tô com uma vergonha agora. É beijar real. Eu tô com uma vergonha agora. É beijar real. Vai, eu vou falar. Um, dois, três e já se beija na frente da câmera. Na frente da câmera, vai. Ô, Milena, já tá com vergonha. Não, já, você se beija na frente da câmera. Eu já beijei, já. Não, é pra beijar na frente da câmera, não chega, vai. Meu Deus, mas foi na frente. Dois, três e... Já. Nossa, então... É pra beijar, de verdade. É pra beijar.
já de verdade. Aí. Vai, eu vou dar mais uma chance pra vocês. Tá, vai. Um, dois, três. Vai, calma. Vai. Um. É na frente da câmera. Vai. Vai. Um. Dois. Três. Na frente da câmera. Vai. Um, dois, três e... Foi. Aí. Ai, beijou. Aí beijou. Não, mentira. Não beijou porque eu não vi. Caramba. Vai logo, gente. Agora, vai, de selinho. De língua agora. Já beijaram o selinho? Que merda, cuzão. Não acredito, calma aí. Cusão, não, olha a minha mãe falando sério. Meu Deus, mano. Vai logo, gente, na frente da câmera. Tá bom, então, eu vou embora e vou deixar vocês presos. Porque eu não vou ficar aqui esperando vocês se beijarem, tchau. A gente se beijou. Tá fingindo. Eu até fingi. Não, ela não fingiu que vai pro pé. É, ela não fingiu que vai pro pé. Ô, menina, pô, como é que você tá aí, né? Meu Deus, 4 horas aí. Você não tá nem disfarçado. Vai, menina, dá pra você aí. Vai, menina. Menina, ela forçando. É engraçado ela forçando o bagulho aqui. Vai, menina. Vai logo. Se beijem. Deus, eu vou cantar uma música. Oi? Eu vou cantar uma música. Eu descobri que tu também... Não, calma. Nossa, eu preciso aqui. É do lado dela, você cantou uma música dela. Essa não é romântica, calma. Então, de... Não, mentira. Ela só tá piorando a situação. Então eu vou cantar uma fofinha, vai. Te maloca, faz silêncio. Calma. Fala uma música romântica. Não. Não. Vai, Bia, a gente beijou. Ó, eu vou cantar uma música muito romântica. Meu Deus, mano. Loirinha de olho azul. Do meu coração pra ela, hoje ela vem me. Nada, não vai ser cantar. Eu vou bater o maior pra ela. Ninguém vai ser cantar, não, filha. Vai. Hoje ela vem me. Eu vou bater o maior pra ela. Pode ser sertanejo. É nóis, Mi, falou. Vou pular a janela. Vai logo, se beijem. Vamos pular a janela. Vai, eu tô fazendo uma música mó romântica. Eita, que legal, porra. Eu vou pular. Ah! A maloca entrou, aí vocês não pularam. Ele ainda vai pular. Vamos ficar longe do chão, vai. O chão parece ser bem próximo. Vai, gente, se beijem. Olha, galera. Eu vou pular. Beleza, vai, gente, eu já tô meia hora esperando. Olha, ela tá pulando mesmo, mano. Sai daí, mano. Sai daí. Não. Vai, mano. Gente, fiquei uma hora esperando. Eu não sei se eles deram o selinho, mas eu vou abrir, porque meu braço tá doendo de tanto esperar, entendeu? Então, vocês estão livres, podem fazer o que vocês quiserem, porque eu duvido que eles deram o selinho. Eu tô aqui esperando uma hora e eu duvido que eles deram. Deixa eu não sair? Deixa eu não sair já? Dá um selinho na minha frente, que eu deixo. Tô falando sério. Não, para, tô falando sério. Já foi. Para, mano, por que vocês vão ficar escondendo? Não tá escondendo. Não. Dá um selinho aí pra finalizar o vídeo. Já deu. Não, mano, eu já dei no vídeo, eu não vou fazer isso. Na moral, eu já dei 3 selinhos já no meio do vídeo. Dali. Tá aqui o quê? O celular. Pega lá, mano, tô com o negócio. Dá logo o selinho. Pega lá, mano, tô cansado, mano. Ah, vocês vão sair mesmo, vai logo, vai. Tá bom, falou. Não, vocês vão sair daqui. Não, pode parar, né? Não, tem uns 10 minutos, mas tem que vir aqui. Não. Pra vocês saírem? Sim. É. Por quê? Tem que olhar lá. Aqui. Dá então na minha frente, vai, é mais fácil. Dá na minha frente. Se vocês já deram 3 vezes selinho, por que vocês não podem dar na minha frente? Porque eu tenho vergonha. Vai logo. Porque eu tenho vergonha. Ué, você tem vergonha do quê? A criança, uma beija na boca? Tenho vergonha. Vou ficar mostrando essas coisas. Para de ter vergonha de mostrar essas coisas. Que kid. Vai logo. Eu sou bem kid mesmo, é isso mesmo. Vai, gente. É isso. Tá, então eu vou finalizar e vocês vão ser lindos. Vem cá, mano, vai. Então, gente, acho que esse foi o vídeo. Então foi isso, pessoal. E espero que tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo dos seus corações. Tchau, tchau. Dá o selinho. Dá o selinho! Vira logo a cabeça. Aí. Que isso, moça? Que isso, assim, dá logo o selinho. Tá, então aqui no canto da boca. Aqui, ó. Só pra ter certeza. Nossa, da orelha? Que coisa prega. Não foi na orelha, foi na cabeça. Falou, Milena. Falou.